Fala, pessoal, Dona Maria, tudo bem? Estou novamente aqui com Caetona, que é um super comunicador e preparador de comunicadores. E vamos falar hoje sobre as cinco principais dicas de como se preparar para a vida real, que são reuniões, podcasts, palestras. E aí, Caê, conta pra gente sobre essas cinco armas no bom sentido para a gente estar tá super preparado aí para se comunicar. Bianca, a gente pode falar que a primeira coisa é você ter uma ideia a ser compartilhada, definir qual é o conteúdo e qual é a ideia central desse seu conteúdo que você deseja compartilhar com as pessoas. A segunda coisa é entender qual é o teu público, em qual contexto você está se comunicando e com quem você está falando. Isso muda o tempo todo. Então talvez você tenha uma ideia, mas você precisa sempre estar tá olhando para as pessoas que fazem muitas palestras, participam de eventos tem que sempre ajustar para o público. Eu faço isso, faz com isso. as palestras. A gente tem lá um tema de ergonomia, mas às vezes a ergonomia é para o administrativo ou ora para o operacional, para quem é chão de fábrica e não dá para falar, né? Eu tenho que analisar meu público e fazer essa customização. Exato. É depois que você analisou o teu público, então você estruturar um roteiro, criar uma estruturazinha de qual é o conteúdo e nesse roteiro você precisa trazer você. É sempre importante ter uma narrativa pessoal, a, o público saber um pouco qual é a tua conexão com esse assunto. Por que, que você está falando disso? Você estudou, pesquisou? Isso é importante trazer. Mas quando eu falo trazer você, é talvez assumir um papel mais humanizado, criar uma, uma comunicação mais horizontal, dizer o que te toca, qual é o teu propósito, qual é a tua relação com aquele assunto, né? É, o, o outro item muito importante é o fact-checking, né? checar as informações. A gente tem que ter, todo comunicador, comunicadora, precisa ter muita responsabilidade com o impacto e o, onde chega o nosso conteúdo. Então, checar a fonte, validar se as informações, se os dados são os mais atualizados. E por último, a gente, enquanto brasileiro, tem uma cultura de que gosta de improvisar. A maioria dos palestrantes, quando começam a preparar, dizem: Ah, eu, eu gosto do improviso, eu acho que isso vai me engessar. E, e na verdade, não. eu pergunto assim: Tá, todas as vezes que você não se prepara, você sai do palco, ou da reunião, ou do evento que você participou, esquecendo detalhes importantes, é unânime dizer: Sim, esqueço. Então, não depositem toda a confiança no improviso, se preparem antes de Fazerem uma apresentação que pode ser um grande evento, ou uma simples reunião, ou até uma entrevista de emprego. Com certeza, se preparar é tudo na vida, né? Eu acho que essas cinco dicas, você tá aí, super já anotou tudo, é importante você fazer esse planejamento pessoal e com certeza a gente deseja todo o sucesso do mundo pra você, né, Caí? É isso aí, sucesso!